Beleza, é por ali que eu consigo entrar no escritório do Norman. Não posso entrar sem antes desativar alguns módulos de segurança. Mas se eles me virem, vão isolar todo o prédio. Acho que consigo hackear a rede de módulos de segurança pelo lado de fora. Lá estão os cabos de rede. Agora é só segui-los até o módulo de segurança. Prontinho, o módulo de segurança. Tem mais 4 desses espalhados pelo prédio. Isso vai facilitar as coisas. O que foi isso? Equipes de segurança respondam. Equipe Sable Alpha na escuta. Parece que houve um problema elétrico. Entendido. Fiquem de olho no exterior enquanto tentamos descobrir de onde veio o problema. Justo quando eu achei que ia ficar mais fácil. Atenção todas as equipes. Parece que estamos com um problema no software. Vamos chamar um especialista. Entendido. Vamos continuar a varredura no exterior. Lá está o segundo módulo. O quê? Atenção, agentes. Alguém está assumindo o controle de um dos nossos subsistemas. Iniciando o protocolo Delta. Fala sério, hoje em dia todo mundo tem um drone? Equipe Sable, preciso de uma atualização. Não encontramos nada no exterior, tudo limpo. Ainda acham que é um problema no software? Não sabemos, mas estamos avaliando. Mantenham-se nesse nível de alerta. Tá bom, só 2 módulos. Atenção, equipes. Há uma pequena possibilidade de termos um invasor no local. Estamos analisando os dados. Fiquem atentos. Entendido, Central. Aí está. Droga. Outro subsistema foi desativado. Preciso de uma equipe para vasculhar o exterior do 85º andar. Entendido, Central. Pássaro a caminho. Tenho que ir. Oi, MJ. Tô meio ocupado agora. Não vou demorar. Tem uma pista sobre a localização do Charles Standish. Acho que se eu conseguir chegar nele, eu consigo fazer ele falar. Ele sabia do Dr. Delaney. Deve saber alguma coisa do Morgan Michaels. Tá certo, mas vê se não faz nenhuma loucura. Falando em loucura, tenho que encontrar aquele último módulo. Está o último. Boa! Agora eu consigo entrar no escritório do Norman e espero descobrir mais coisas sobre o Morgan Michaels e o bafo do diabo. Varredura externa negativa. Devemos isolar a área? Ainda não. O Sr. Osborne está no meio de uma ligação importante. Mas continue procurando. Deve haver alguém por aí. Espere aí, vou mudar para uma linha segura. Eu estou bem à frente de você, Wilson.
Já vasculhei todos os seus arquivos. Se tentar expor nosso acordo, será a sua palavra contra a minha. E não sou eu quem está atrás das grades agora. Espera aí. O Norman tá falando com o Wilson Fisk? Estátua Nioh? Do que você está falando? A estátua Nioh da casa de leilões. Eles devem estar falando sobre aquele arquivo que a MJ encontrou. Quem está com o arquivo? Nós estamos, Norman, mas o arquivo não mostra o suficiente. É por isso que eu estou praticando uma invasãozinha de leve, mas moralmente aceitável nesse exato momento. Seu desgraçado presunçoso! Você está mentindo! Não fica assim, Norman. Sabemos que você e o Fisk construíram um laboratório secreto pro Bafo do Diabo, mas não sua localização nem como Michael está envolvido. Tomara que seu computador possa nos contar mais. GR-27? Dr. Morgan Michaels é o cientista-chefe, mas a localização do laboratório tá rasurada. Edição de genoma controlada por uma IA? Se isso funcionar, pode curar qualquer doença genética. Fibrose cística, doença de Huntington... Que loucura! Bizarro. Nossa, o GR-27 é o Bafo do Diabo. Foi desenvolvido para curar doenças, mas na sua forma atual, é tipo uma arma biológica. O Dr. Michaels leva sempre com ele a única amostra. É por isso que o Lee tá atrás dele. Se encontrarmos o Michaels, encontramos o Bafo do Diabo. E aí, Pete? Tudo certo? MJ, olha só. O Bafo do Diabo não foi desenvolvido para ser uma arma. É um tratamento para doença genética, mas seu estágio atual é muito instável. Ao tentar curar os corpos, ele os despedaça. Precisamos localizar o Dr. Michaels. Não acho que a Sable possa cuidar de algo tão perigoso assim. Acho que encontrei uma pista. O Charles Stanley está preso na base da Sable no Central Park. Se alguém sabe do paradeiro do Michaels, é o CFO da Oscorp. Eu tô tentando chegar nele agora. Chegar nele? Esse lugar tá cheio de guardas. Como você vai chegar nele? Em silêncio. Tenho que ir, parceiro. Invadir uma base da Sable. Tem tudo pra dar errado. Melhor ir pro Central Park. O doutor tentou entrar em contato. Peter, tive uma epifania. Cadê você, MJ? Droga! Chegar nele? Esse lugar tá cheio de guardas. Como você vai chegar nele? Em silêncio. Tenho que ir, parceiro. O Stanley tá por aqui em algum lugar. Tenho que passar por aquele guarda. Vamos ver se essas iscas que o Pete me deu funcionam. Aquele buraco na cerca vai servir. Só preciso distrair o guarda. Abre caminho, amigo. O que foi isso? Tenho que ir. Já! Tenho que dar uma olhada no nosso convidado. Fique aqui. Entendido. Convidado. Deve ser o Standish. Ele tá aqui em algum lugar. Tenho que afastar ele das escadas. O que é isso? Acho que não é.
Os demônios estão matando todos ligados ao bafo do diabo. O Standish corre perigo. Consegui. Hora de ir. Standish, eu sabia. Tenho que chegar naquela barraca. Está seguro, senhora. Bloqueiem as comunicações também. Eu não quero vazamentos para a imprensa sobre o Michael ou o bafo do diabo. Pode deixar. E ela tá nervosa. O Standish deve saber algo sobre o Dr. Michaels. Droga! O gerador foi pro saco. Não posso distraí-lo por muito tempo. De lugar. Tenho que saber pra onde antes de perder ele de vista. Ei, quem tá aí? Anda logo com esse caminhão, ele já devia estar na cidade há meia hora. Entendido, estamos indo. O caminhão vai partir. Posso usar ele pra me esconder. Vai, vai, vai. Consegui. Charlie, estão prontos para a realocação do Dr. Michaels. Adicione duas unidades. Ele está levando a única amostra do bafo do diabo. Eu não vou ser responsável por uma pandemia. Parece importante. Esconderijos. Se o Dr. Michaels estiver em algum, o Standish deve saber qual é. Ali, a barraca do Standish. Não acredito que o Michaels carrega com ele esse bafo do diabo. O Osborne não confia em ninguém pra cuidar dele. Espero que esse ego não acabe traindo ele. Nem nós. Essas luzes. Um cafezinho seria bom. Vamos. Ai, por pouco. Vamos, vamos. Charles Standish? Puta merda! Charles, o
Onde está o Dr. Morgan Michaels? Foi Lee quem mandou você. Não foi? Não. Se ele quer me matar, então diga para ele vir aqui, pessoalmente. Eu não sou dos demônios e não trabalho para Sable. Sou uma repórter. E eu quero ver o Lee atrás das grades, assim como você. Watson, já ouvi falar do seu trabalho. Sable não vai me dar ouvidos. Ela está com o Michaels na Bowery. Eles vão levá-la para o novo esconderijo amanhã ao meio-dia. Mas ela está ignorando totalmente Grand Central. Grand Central? Os demônios falavam isso quando me prenderam. Estão indo lá para pegar... Pegar o quê, Charles? O que os demônios precisam pegar na Grand Central? Isso é... Mas o quê? Charles! Oh. O que é isso? Não era um cara da Sable. Com certeza não era da Sable. Foi mal aí, Charlie. Certo, tenho que... Espera aí! Não! Ele sabe de alguma coisa! Acho que foi o passeio de teia mais constrangedor da minha vida. A MJ tá furiosa. Charlie, você apaga um cara, destrói meu levantamento de pauta e o melhor que consegue dizer foi mal, Charlie? Você acha que tudo é brincadeira? Que? MJ, não, eu vacilei feio, eu só queria quebrar o gelo. Quebrar o gelo? É. Você sabe que é exatamente esse o motivo pelo qual terminamos? Achei que a gente tinha terminado pra você se concentrar na sua carreira. A gente terminou porque você não consegue parar de me tratar como uma criança. Não faz isso, MJ. Não faz aquilo, MJ. É perigoso, MJ. Eu posso não ter superpoderes de aranha, mas eu não sou feita de vidro. Você entrou escondida numa base militar. Quer saber? Não vamos discutir isso agora, beleza? Pode ser? Você soube de alguma coisa do Dr. Michaels? Tá bom. O Michaels tá em algum lugar na Bowery. A Sable vai tirar ele de lá amanhã, ao meio-dia. Ótimo. Descobriu mais alguma coisa? Ele não estava dizendo algo sobre a Grand Central antes de eu chegar? Ele estava... Não. Olha só, eu tenho que ir, Peter. Tenho que cuidar de uma papelada. Peter. É assim que ela me chama quando ainda está zangada. Peter. Bom trabalho, senhor super-herói. Cara, eu tô estressado. Tenho que relaxar um pouco, patrulhando. Todas as unidades, perseguição de terroristas com possível bomba. Spider-Man, preciso da sua ajuda. Meu colega de quarto está desaparecido desde a festa de Halloween. Tá certo, tem o nome dele? Onde foi visto pela última vez? O nome dele é Carlos. Fiz uma busca por reconhecimento facial nas mídias sociais. Aqui, te mando por mensagem o que eu encontrei. Que esperto. Qual o seu nome? Philip Chang. Tá. Vou encontrar o Carlos. Se você souber de mais coisas sobre os desaparecidos, me avisa. Tá bom. Agora eu preciso descobrir de onde é essa foto. Tô vendo a Estátua da Liberdade, então deve ser bem ao sul daqui. Não é perto da universidade. Provavelmente seja no Financial District. Philip, tô indo pra onde a foto foi tirada. Ela é recente? Marcação de tempo de meia hora atrás. Bela heurística. Você criou aquele rastreador facial sozinho? Sim, é meu projeto de tese. Tomara que ele me ajude a conseguir um emprego. Se der certo, você pode me indicar como referência. Tá bom. Agora eu preciso descobrir de onde é essa foto. Marcação de tempo de meia hora atrás. Bela heurística. Você criou aquele rastreador facial sozinho? Sim, é meu projeto de tese. Tomara que ele me ajude a conseguir um emprego. Se der certo, você pode me indicar como referência. Se a estátua aparece na foto, deve ser em algum lugar ao sul da ilha.
Tá bom. Agora eu preciso descobrir de onde é essa foto. Marcação de tempo de meia hora atrás. Bela heurística. Você criou aquele rastreador facial sozinho? Sim, é meu projeto de tese. Tomara que ele me ajude a conseguir um emprego. Se der certo, você pode me indicar como referência. Se a estátua aparece na foto, deve ser em algum lugar ao sul da ilha. Se parece com aquele lugar. Os estudantes estão agindo como os da festa de Halloween. O Lee deve ter corrompido eles. O fogo está se espalhando. Melhor acabar logo com isso. Esse foi o último. O que aconteceu? Tava tudo bem e aí de repente... muita raiva. Eu não conseguia raciocinar direito. Agora acabou. Acho que eu vou ficar longe da internet um pouco. Cadê você? Ah, desculpa. O meu ônibus quebrou e não tinha táxi. Mas eu chego assim que puder. Atirador espionando o chefe de gabinete do prefeito Osborne. Tenho certeza de que existem outros alvos. O criminoso tinha um mapa da cidade com o tribunal circulado. Deixa comigo. Tenta conseguir mais informações sobre o nosso amiguinho e me retorna nesse número. Preciso me apressar. O ataque no tribunal pode acontecer a qualquer hora. Se o atirador me vir perto do alvo, ele vai atirar. Minha única chance é pegar o atirador antes que ele atire. Hora da soneca. Ninguém gosta de campers. Spider-Man, acessamos o telefone do suspeito. Encontramos mais nomes e locais. Parece que tudo vai acabar em questão de minutos. Relaxa, me manda o que você descobriu. Vários atiradores, um Spider. Tenho que ser rápido. Qualquer pessoa que trabalhou na campanha do Norman é um alvo potencial agora. É uma boa forma de destruir o Osborn. Fazendo isso, ninguém vai querer ficar perto dele. O atirador tem que estar aqui em algum lugar. Pode dormir. Um já era, faltam dois. Tenho que ver todos os locais vantajosos para um atirador. Se você não esperava. Alvo seguro. Só falta mais um. Se eu demorar, pessoas morrerão.
os assassinos nunca colaboram com a minha agenda. Esse é o lugar. Agora, cadê o assassino? Agora eu tô me exibindo. Bem na hora. Policial, os três atiradores já eram. Tá tudo bem? Nem tanto. Nosso suspeito disse que seus homens fizeram alguns turistas reféns. Disse que eles serão executados se não o libertarmos. Temos uma possível localização com base nas torres telefônicas. Mas se virem, os policiais vão começar a atirar. Finge que tá negociando. Enrola eles. Vou deixar eles sem a moeda de troca. Eles não vão deixar testemunhas. Ou eu salvo os reféns, ou eles morrem. Se eles me virem, podem matar todos os reféns antes que eu me aproxime. Nossas exigências são simples. Libertem nossos companheiros ou os reféns vão morrer. Se eu for visto, os reféns morrem. Tenho que acabar com eles em silêncio. Se demorarem mais, ninguém sairá daqui vivo. Fiquem calmos. Vocês não vão ganhar nada se algum refém for ferido. Obrigado de novo, Spider-Man. Podia ter sido feio. Eu não saberia disso se não fosse por você.
Formamos um belo time, policial. Olha, vê se convence os seus colegas a cooperarem em vez de atirarem em mim. PlayStation.